Olá pessoal, vou mostrar para você quais as ferramentas são utilizadas no assentamento de bloco, tijolo, para você levantar uma parede. Não são muitas ferramentas. Você precisa primeiramente ter uma pá de pedreiro ou colher de pedreiro. Eu costumo sempre trabalhar com a número 10. Isso aqui é uma passeta número 10. Essa já foi uma número 10, essa aqui já tem anos trabalhando comigo. Então na alvenaria eu gosto de trabalhar com colher grande. Então você precisa da pá, você vai precisar do prumo, ok? O prumo não precisa ser um prumo muito grande, primeiro porque você vai começar a prumar a parede logo no início, então não precisa ser muito grande. Dependendo a altura, depois sim você vai trocando o prumo, pode pegar um prumo maior ou mais pesado. Então nesse caso, um simples prumo desse para você prumar tanto a lateral do tijolo como a cabeça do tijolo. E você vai precisar da linha, porque você deve assentar a alvenaria ela faceando a linha, e você precisa do esticador de linha. Nesse caso aqui, o vídeo anterior eu mostrei para você como é que faz. Simples e prático, ok? E os EPIs, né? Necessário, que é o óculos de proteção e luva, né? Para quem não tem muito costume, a gente já está até calejado. Mas é sempre importante usar a luva. E se possível, trabalhe sempre com uma camisa de manga longa, né? Você vê o pessoal todo, a maioria trabalha com a camisa de manga longa. Um outro detalhe que às vezes as pessoas usam na alvenaria, na hora de assentar o tijolo, é às vezes o nível, para você colocar o nível para ele não ficar bebendo água e nem levantando o voo. Aí é o nível de mão. E uma outra ferramenta que você vai utilizar é o nível de mangueira, é o nível de bolha, para depois você ir nivelando a parede. Nesse caso aqui, eu uso apenas a trena, é outra ferramenta que é necessária, porque aí eu vou medindo, porque essa alvenaria aqui do embasamento, ela está em nível, então eu vou levantando na trena, tá certo? Então essas são algumas ferramentas importantes que você precisa para você assentar o tijolo. A carriola, né, ou a maceira, para você ter a massa bem próxima de você, e a posição do tijolo sempre nas primeiras fiadas, dessa forma aqui. Quando já chegar numa certa altura, você pode trabalhar com a alvenaria aqui e você trabalhar desse lado, mas por enquanto você precisa trabalhar com os tijolos assim, nessa posição. A orientação para o servente é colocar o tijolo nessa posição. E a massa sempre nessa posição, se você caso trabalhar com a mão direita, né? Se for canhoteiro, aí vai mudar a posição. Então essas são algumas das ferramentas importantes para você fazer o assentamento da alvenaria, ok? No próximo vídeo agora, eu vou ensinar detalhe por detalhe para você iniciar o assentamento da sua alvenaria, para você começar a levantar a sua parede, ok? Se você tiver qualquer dúvida, faça suas perguntas no comentário. Na medida do possível, a gente vai estar respondendo. Beleza? Vamos então aí. Clique aí no joinha, deixa o seu sinal de positivo. Se você gostou, compartilhe com seus amigos e se inscreva neste canal para ajudar aí o seu amigo JR Construção. Um abraço, até o próximo vídeo. Fui!